o programa Amigo Pecuarista, andando pelo estado do Mato Grosso, hoje faz parada aqui em Primavera do Leste, uma belíssima cidade, uma cidade que tem muita lavoura, tem muito gado, muita criação, um lugar maravilhoso. E é claro, uma cidade como essa tem que ter uma loja muito boa para atender a demanda da região. E a gente veio aqui na casa do produtor, que atende toda a região, com produtos da Champion também. Deixa eu chamar aqui o Cledson, o Gauchinho. Vem cá, Gauchinho. Prazerão, viu, estar aqui. Fala para mim, o que é que eu encontro aqui na casa do produtor? Aqui na casa do produtor, você vai encontrar o Defly S3, você vai encontrar o Vermissal e mais uma linha meio que completa da Champion. Uhum. Começamos um trabalho na metade do ano passado para cá e está sendo bem satisfatório e agora vamos cada vez aumentar mais. Que bacana. Então, é fácil de achar a casa do produtor, a cidade toda já sabe, mas não custa nada a gente repetir. Está na região de Primavera do Leste, aliás, aqui compra também o nosso cliente, seu Darcy Montani, ele é cliente aqui da casa do produtor também, nos trouxe, falou, vamos lá, eu vou ver onde, vou mostrar para vocês onde é que eu encontro os produtos da Champion aqui em Primavera. Além do seu Darcy, centenas de pecuaristas são atendidos aqui, não só com os nossos produtos. Aqui, como disse o Gauchinho, você encontra de Fly S3, tem problema de carrapato, mosca, tem problema de manejo, resíduo de Fly S3, tem problema de mosca, de Fly mosca. Ele vende, você vende aqui também o WP, né? Vendo também o WP. E o interessante é que o pequeno produtor, que também tem esses problemas na sua fazenda, a gente tem nas embalagens pequenas, né? Para atender toda a demanda, tanto do maior como do menor agricultor e do pecuarista. É isso mesmo, essa embalagem aqui a gente nem vende lá na televisão, a gente vende na loja mesmo. Então se você tem 10 animais, quer tratar 10 animais, Vermissal para 10 animais. Tem também o Defly S3, de 300 gramas, dá para um animal o ano inteiro, mais ou menos. Você trata com a embalagem dessa. Precisar de embalagem maior, tem também. Agora vamos lá, para eu achar aqui a casa do produtor, o que é que eu tenho que fazer? Casa do produtor, para você achar, é muito facinho. Você vai chegar em Primavera do Leste, vai procurar pela rua Piracicaba, esquina com a rua Paranatinga. O nosso número é 398 e o telefone para contato é 3498-8719 e 3498-9669. Você tem entrega também? Precisar de... Teleentrega. Qualquer lugar nós temos teleentrega. Que bacana. Parabéns pela sua loja, bem montada, surtida. Aqui você encontra ferragem, ferramenta, encontra o gauchinho, pode levar ele para você também, não tem problema nenhum. Pode usar aqui. Tem também um sistema muito bacana de teleentrega que ele falou. É ligar, é ser atendido com os produtos da Champion, onde quer que você esteja aqui no município de Primavera do Leste. E também, fora do município, você entrega. Entregamos também. E se a gente não entregar, a gente manda levar, ué. Tá certo, então. Então, conte com a casa do produtor aqui em Primavera do Leste, mais uma loja parceira da Champion. E Champion, você sabe, quem usa, recomenda.